Mano, não sei, velho. Mano, não faz sentido. Achei. Meu Deus. Não, para, Achei, Zotac. para. Mentira, você não E achou. era aqui mesmo, era onde o maluco falou no chat. E eu tinha olhado aqui, hein, mano. O pessoal que tá na minha live viu que eu parei aqui, ó. Olhei aquela luz. Calma aí É que eu tô aqui do lado chegando. do. É do lado do. É do lado do coiso mesmo, viado. É aqui, ó. Esse mato passa. Ah, mas vai tomar no rabo esse E eu mato tinha olhado passar. aqui antes, ó, por fora, dá pra ver a luz roxa de fora. É, E aí eu eu já vim tinha bem aqui visto no essa. cantinho, colado na parede, olhei, pulei ainda, aí eu vi a lâmpada, eu falei, ah, não é nada. E fui embora. Há vários lugares que parece que Meu passa, não Deus. passa, e esse daí passa. Não era pra passar. Eu nem tenho grana pra fazer o Pega Punch agora. Também não. Quanto é o Bubble Ending? 71 mil. Ah, não vou fazer Você vai 71 querer mil, não. fazer? Não vai, Tom. Tomei trauma de fazer ponto. Vê se é. Vê se, deixa eu ver se ele pode ir somando ponto. Não, não pode. É ele que provavelmente vai abrir essa porta aqui, mas deve ser um barbonho de comum, tá ligado? Desses de De boa noite, Mind game over. Game. É, não deve ter nada diferente. Eu vou só fazer um pack a punch aqui pra ver que fica, como é que fica a arma. Cadê? Tinha um rebuild pra fazer em algum lugar. Caralho, mentiroso esse Pack a Punch, velho. Tá muito escondido. Não, Eu vários juro que eu lugares tinha que olhado parece ali. que dá pra entrar, não dá. Esse aí vai dar? É. Jeff ia xingar muito esse mapa, falou o Ia Isolated. É. demais. Eu tô quase xingando. Jeff. Ainda bem que o Jeff não Eu jogou. só não xinguei porque eu sou educado, entendeu? É, não, nossa, ainda fiz pegar punch na arma errado. Pô, mas é bonito, porra, quem é mãe? É, verdinho e tal, é bonitinho. Bom, a gente vai encerrar aqui então. Ah, mano, é. Não vou jogar mais essa bosta desse mapa É, a lixo. gente tem que entender o seguinte, né? Existem mapas muito bons e existem mapas decentes apenas. Esse é um mapa decente, ligado? Tipo, você parar pra ver, é um Chega mapinha aqui bem então, faz o seguinte. construído. Sobe no Baiboine aí, vamos camperar até acabar emo, então. Só pra gente não acabar acabando, É falar aí, melhor tchau. camperar aqui dentro, então, ó. Porque aí Fechou, vem lá em fechou, cima tem fechou. janela. Que é aquela, né? Tipo, é uma pia bem construída e tal, mas nada Mas demais, inútil, bem não tem. fácil. Nossa, olha que maneiro, deu um tiro exatamente É no o centro da tipo. testa, ó. Entendi, pra mim não tem nada. É, mó É o tiro tipo de massa, mapa. mano. Se a gente fosse fazer um mapa, se a gente aprendesse a fazer um mapa, ia ser um mapa assim que a gente faria, provavelmente. Sim. Nada muito complexo, entendeu? Não, mas esse easter egg foi ridículo. É que ele nem escondeu muito as Foi o mais paradas, fácil de mas. encontrar que eu já vi na vida. Ah, o Soulset morrendo. Quase. E a galera é muito revoltada, gente. Eu penso no criador, no trabalho que ele teve. Ele deve ter gasto um mês pelo menos para fazer um mapa desse, se não mais. E vocês tudo que gastam é o estofado da cadeira. Exatamente, por uma horinha de live aí estão Então, reclamando. não pode xingar o criador, coitado. Pode, eu acho que pode. Igual os criadores de Não corrida do DPP lá, a pode. gente pode xingar todos Entendi. eles. O que e o Tá batendo o OKC? Eu avisei que eles iam fechar essa série hoje. Vocês não levaram. Você sabia que o OKC tá perdendo? Não Você sabia, sabe o esse é o que que time do James significa o Harden. OKC? Oklahoma City. Oklahoma City, ah, moleque. Ah, isso aí eu sei. O James Harden deve estar vencendo, James Harden. Deixa eu Ah, é. ver como é que estão os jogos aqui. James Harden estava bem, James Harden vai ser MVP esse ano, cuzão. Você sabe o que é MVP, japonês? Sei, é claro que eu sei. Até porque não tem só em basquete, né? Exato. Ó, James Harden tá vencendo por 4 pontos, mas vai fechar a série hoje, tá liderando a série por 3-1, é melhor de 7. Obrigado por me deixar morrer enquanto eu vejo aqui. Ué, tô vendo as informações do chat, O né? Utah está matando a pau, tá vencendo por 16 pontos. Toronto fechou, abriu, não, abriu mais um pontinho, tava 2-2, pode crer. O Cavs virou a série, olha isso, cuzão. LeBron James deve ter mitado, deixa eu ver aqui. Inclusive, pra você que está ouvindo o papo de basquete, hoje eu não falei ainda, né, japonês? Que você não falou? Basketball Jones! Ai, meu Deus.
Hoje ainda você pode escutar o melhor podcast sobre NBA que você já ouviu na vida. Sai 3 por semana, de tão bom que é. Não sai isso tudo não, gostaria, mas um por semana tem. Deixa eu ver o LeBron. Nossa, LeBron James mitou, cuzão. 44 pontos, 10 rebotes, 8 assists. Caio Cover pontuou bem hoje, finalmente. Você vai atirar no zumbi ou você vai tem zumbi? Eu tava vendo NBA, né, cuzão? Eu não sei se você sabe, mas é parte do meu trabalho, porque eu tenho que gravar um podcast muito bom chamado Basketball Jones. Vai morrer. Agora eu vou mesmo. Nossa, salvou muito meu cu agora. Meu Deus. Podcast muito bom, japonês. Pronto, chega de ver NBA, deixa eu voltar pro meu chat. Ah, é porque eu vi cachorro, achei que era o round de dog ainda, mas tá, agora tá igual o Derby, sabia que, ó? Vem junto, caralho! Medo que ele voltou na história dos homens. Não, porque quando chegar no round 17 ia ficar difícil. Mas mano. É porque quando eu joguei aquele mapa, dogs, eu não era bom nos zombies. Aí eu achei muito difícil vir junto. Mas aí eu já era muito bom quando eu joguei contigo, entendeu? Você ainda era bem lixo, mas eu era muito bom. E ainda assim eu achei fácil, não foi nada. Não, mas naquele mapa você ficou trancado com o cu na bunda, foi a campeonagem mais easy do mundo que eu te botei lá. Ok. Então você não vai falar que achou fácil porque você é, pô, achou fácil porque eu te botei na boa. Ah, tá. Isso é muito começo. Daí foi no de primeira, eu acho, do DPP. Foi no de primeira, foi no de primeira. A gente jogou quais mapas? Acho que foi todos os do Black Ops 1. Não, essa é a ordem. A gente jogou os do Black Ops 1, depois os do Black Ops 2. Não, depois os do COD 5, sei lá. Deixa eu fazer um pack-a-punchzito aqui. Ó, o Dimitri Santoro contou sendo no YouTube esse seu podcast, seu site. Por que que tem que ser no... Por que que tudo da vida desse menino é no YouTube? Eu tô perguntando se é no YouTube. Ah, pensei que ele tava falando que tem que ser no YouTube. Ah, bom. Não, podcast, cara. Podcast é o seguinte, você pode ouvir no iTunes, que é a melhor plataforma pra podcast, ou em qualquer aplicativo de podcasts que você encontre no Android, ou se você preferir, você pode acessar a descrição da minha live, que tem o link pra você baixar ou escutar o podcast. Mas pra quem nunca escutou, não é no YouTube. Pra quem nunca escutou podcast, você pode baixar um aplicativo e todo tipo de podcast vai ter naquele aplicativo, entendeu? Inclusive Basketball Jones Podcast. Eu preciso muito comprar o Speed Cola no final desse round. É, eu tô sem também. Eu tô com 5 perks, vamos ver se eu tenho como comprar, né? A gente desistiu de achar as garrafinhas, né? É, Ah, e pelo que eu vi lá no comentário, é o mais difícil mesmo. Puta, vai sumir o Max Ammo. Vamos lá, aproveitar e pegar o... O meu. Speed Cola. E pra quem tem o Windows Phone, seu set, como é que faz? Baixa um aplicativo podcast que deve ter pra Windows Phone. Ah, tá. Qualquer aplicativo de podcast na vida, você vai encontrar Basketball Jones. Se for no iOS, eu indico o iTunes, porque além de ser o melhor, você pode avaliar dando 5 estrelinhas lá e ajudar a divulgar, né? Porque não é só de divulgação na live do japonês que vive esse podcast. Mano, você vai me chamar de viciado, mas tem uns matos aqui que lembra aquelas paradinhas do Fortnite, velho. Entendi. Tem uns, aqueles matinhos que a gente quebra e dá 5 madeirinhas, 3 madeirinhas. Ah, sei. Tu tá com mais de 5 perks? Tô com 4. Não, 5. Ah, tá. É, eu tô com 5 também, não sei se dá pra pegar 6. Que explosão foi essa? Tá com double pega punch? Não, foi o cachorro. Não viu o cachorro entrando aí? Não, eu tava com a DS, mira alta.
Fudeu minha munição. Vou ficar sem, vou ficar zerado, zerado, zerado. Tô zerado, zerado, zerado. Eu tô com 46 balas, é a hora de a gente dar adeus. O que me deu mais... Tinha um Maxel. Caralho! O que me deu mais raiva naquele último mapa japonês é que o cara não avisou que podia ser compartilhado, ponto. Fez a gente ficar esperando até 100 mil pra dividir. Isso é triste mesmo. E pra chegar lá ser uma bosta. Cara, foi a pior boss fight. O boss era mais escroto fácil, do que a boss fight. Mas eu juro que eu tenho curiosidade de fazer tudo de novo só pra ver se o boss era tão fácil mesmo. Você tá louco que eu jogo aquele mapa de novo. Você sabe... Não, é porque eu peguei a Wonder Weapon, mano, na caixa, e ela era muito forte, tá ligado? E ela tava com um pack-a-punch, e eu spamei ela no boss. Então talvez tenha sido isso. Talvez seja um ponto de desbalanceio ali do mapa, tá ligado? Mas não sei. Eu acho que a boss fight é easy e acabou. Porque tinha também a questão de... Você acha que ele vai sair do... Matar ele antes, exato. Se a gente não matasse a tempo, ele sairia e podia ficar muito mais difícil, tá ligado? Porque, sei lá, o mapa é tão bem feito, eles pecaram numa parada, tipo... Ah, eles pecaram feio. Você falou em fazer de novo, você sabe um mapa que eu tenho vontade de fazer de novo? Não. O do Papai Noel maluco lá, o Evil Christmas. Porque você nele tem como não ir pra boss fight e comprar... Eu quero ver o que acontece quando comprar, porque aquele mapa, sim, é muito escroto de detalhado. Eu tô achando que quando a gente comprar vai ter alguma parada, tá ligado? Vai ter alguma animação diferente. Porque até fugir na arena, a gente fugiu naquele, né, cuzão? É. É, aquele lá é muito bom também. Aí eu tô achando que, de repente, comprando pra acabar o Natal, vai acontecer alguma parada, vai ter alguma historinha. Eu fiquei sempre curioso pra ver isso. Ó, a musiquinha, ué. Você tem que escutar essa musiquinha de bosta, velho. Vou ligar a música aqui. Pode crer, que bosta, nem combina. Muito bosta, velho. Uma música deprê. Parece música daquelas... caixinha de música, de bailarina, tá ligado? Exato, exato. Pode pegar. Eu tô com a pistolinha do início ainda, pra você ver que o mapa é fraco. Se eu não precisei comprar mais de uma arma, né? É, eu tô com a STG e com a MP40. Duas armas bem standard. Tão falando aqui no ritmo que vocês estão, vocês vão acabar chegando em 71 mil. Chega não, a gente morre antes. Vai faltar munição. A gente vai morrer no 22, gente. Bem provável. Isso aqui tá quase um vídeo do DPP, velho. A gente fazia uns mapas bosta assim no DPP de vez em quando, e aí a gente cooperava até o 22. Até o 22. É porque na época não tinha tanto mapa bom, mesmo no World at War. Ah, World at War tem poucos mapas bons de verdade, essa não, tem é bastante, parada. Mas é que a gente fazia muito mapa também, né? Era vídeo todo dia, então a gente tinha que jogar mapa bom e mapa ruim. Aqui a gente faz um mapa por semana. Não, mas o streak de BO3, velho, tá sendo bem... Os BO3 são bem melhor que o streak de World at War, claro. Mas tem muito mapa bom de World at War, muito. É que a gente fez muito mapa, assim. Talvez você não se lembre, assim, mas é muito. A gente fez muito mapa de Custom Zones. Tanto que a série de CZ, ela foi e voltou, né, tipo... É verdade, a gente deu uma pausa. Que às vezes saía DLC também, a gente jogava DLC e fazia na DLC a série da caixa, a série da não sei o que, easter egg. Nossa, o que a gente fez de zombies naquele canal, né? Só teve zombies naquele canal do início ao fim, velho. Foi a única... Não, a série parou por pouquíssimo tempo. Ah, é? Mas parou, foi uma pausa bem minúscula. Mas foi a série, maior série que a gente fez lá, foi mais longa que o GTA. Foi muito grande, é. E o GTA teve quase 1000 episódios, né? Mas também teve um período que o GTA foi 2 por dia, né? Teve, é verdade, aconteceu isso. Inclusive, me encheram o saco com DPP, porque ontem e hoje eu postei 2 GTA, porque eu não tinha CZ pra postar.
Aí eu postei duas corridas, uma de tarde e uma de noite. Me encheram o saco. Ai, saudade do DPP, isso me lembra do DPP. É, o chat, inclusive, já tá todo chorando aqui. Pau no cu de vocês, mané. O DPP é passado, passado. Ai, ai. Inclusive, lembra lá naquele... Quando a gente tava naquele caminho lá pros 100 mil que eu falei que eu ia cortar? E aí você falou, ah, mas se fosse um vídeo de DPP, eu falei, ah, se, pô, só porque você falou isso, eu vou deixar essa parte? Ah, sim, eu sim. Eu tive que deixar. Pode crer. O mapa que eu adoro é aquele de Halo que o Jeff morreu de medo do Splinter Cell. Falou o... Nossa, eu lembro desse mapa. Que mapa é esse? Não era de Halo, era do Halloween. Ah, de Halloween ele quis dizer, né? Não de Halo, pode crer. É, é aquele mapa, é circular, lembra? Tem várias casas. É, que a casa pode dar trick or... Sorte ou azar, né? Trick or treat. Exatamente. E aí, às vezes, viu o Splinter Cell. É, aquele mapa é muito bom, porque é um mapa diferente. É de challenge, os mapas de challenge eram bons, é. É, exato. Aquele mapa é muito bom mesmo. Mapa de Halloween. A gente, inclusive, nunca terminou aquele mapa, tipo, a gente morria cedo nele. Nunca terminou, a gente. Ele é mais difícil que o queijo, velho. Era. Porque tem umas challenge lá que lembra que limitava a área, a gente... Ficava preso num círculozinho bem pequeno, velho. Sim, sim. E aí vinham sim. Vários Splinter Cell. E podia vir o Panzer também. Às vezes você batia na porta e vinha um monte de Panzer. E era aquele Panzer, acho que puxava da Origins, horrível. Não, o pior do Splinter Cell é que ele te dava um karatê que acabou. GG, mano. É, tinha que matar ele muito rápido. O mapa do cubo também era muito bom, falou. É, o mapa do cubo também era muito da hora. Eu lembro que a gente fez um mapa do cubo. Colou, lembra que ele ficou falando do eu mapa? Eu não lembro como é que era o mapa. Como assim? Era um monte de sala lá, mano. A gente... Era baseado no filme lá do... A gente chegou a concluir esse mapa? Eu lembro que a gente pegou o Vulture Age pra ajudar a gente e os caralho. É, e o Colono só falava que... O Colono foi ver o filme. É, o filme é bem legal, cara. O primeiro filme do cubo. Os outros não gostei tanto não, mas o primeiro filme é bem legal. Se bem que era legal, é datado, né? Porque se você for ver agora, eu achei legal quando eu vi quando eu era moleque, né? Se eu for ver agora, eu vou achar uma bosta. É, tipo... Geralmente esses mapas assim que mudam a forma de você jogar são os mais interessantes, tá ligado? Pena que são poucos. Mas é o tipo de coisa que eu... Um que eu queria fazer de novo, eu acho que já é BO3, é o do Flap Bird. Ah, sim, é do BO3. É, mas esse é bem fácil, sabia? A gente sofreu no começo... Teve uma live, eu não sei qual live que a gente ia jogar, não sei se era Zombies também e tal, eu tava esperando vocês, eu falei, ah, vamos jogar um mapa solo. Aí eu joguei esse aí e eu fiz solo ele rapidaço. Ah, pode ele crer. Ele só é difícil no começo, depois fica bem de boa. Pode crer. Mas é legal, é uma ideia legal, mas é bem fácil depois que você pega a manha. É, tô falando do Cheese Cube. Cara, o do queijo a gente jogou vários. Jogou até no BO3, já lançou ele no BO3. Esse é o clássico dos clássicos, né? Várias vezes. Esse a gente jogou várias vezes. Jogou uma vez gravando, mas a gente jogou várias em live. Bom, vou spamar a munição porque eu quero acabar no 22, japonês. Já que a gente tá nessa fase saudosista da vida. É, eu tô com... Eu só tenho bala na... É que agora vem estar aqui, mas eu só tenho bala na STG. Tenho 200 ainda, mas é só. A gente vai acabar no 22 pra manter o clima nostálgico, entendeu? Exato. Ó, dropou algo lá, é Max Ammo até, mas... Nem vai precisar. Essa Death Machine do BO3 é roubadíssima, velho. É, finalmente deram uma utilidade pra ela, né? Porque antes disso também ninguém queria, era uma bosta. É que ela ficou forte até demais, talvez, mas... É um drop que vale a pena, tá ligado? Eu não pego, a não ser que, de fato, eu precise, porque... Ela é tão forte que você nem ganha tanto ponto no final das contas, eu acho. É, não faz ponto, mas pelo menos economiza uma muniçãozinha. Mas se economizar munição é só bater o cu, tá ligado? Eu acho que é válido. Ó, acabou minha munição total. Acabou a minha também. Tô de pistoleba.
Vamos morrer. O Windows Wine vai salvar a gente por um breve período. E aí já era. Adios. Acabou. Poxa, eu tava gostando tanto do mapa. Ó, vai. Por não ser um mapa bugado... E por... Olha, né, só simples. É, eu vou dar nota 5 pra ele. Podia ser bem melhor. Ele é tão ruim quanto os mapas de Road at War hoje em dia. Falo mesmo. Odeio quando vou ver um top 15 mapas de zombies e nego bota os mapas de Road at War lá em cima. Tipo, não dá, os mapas de Road at War são os 5 piores mapas da história dos zombies. Não vai falar que eu tô mentindo. Não são? É, os 4, na verdade. Não sei, não, são, não sei, não, velho. There Is é muito There bom, é, velho. Ok, There Is é muito bom, mas você não pode me falar que qualquer um desses mapas é melhor do que Transit, por exemplo. Que é uma todo mundo todos eles são melhores do que Transit, velho. Assim, nossa senhora. É porque a gente pensa em zombies diferente. Pra mim, zombies é survival e pra você é frescura. Aí fica não, mas, foda. Ok, eu também não acho o Transit um mapa super foda hoje em dia, mas... Ele é melhor do que esse, tá ligado? Tipo, tem muito não, mais não, ele tem outra... Não, mas ter coisa não significa ser bom. É essa que é a questão pra mim. Ah, eu sei, é outra proposta. Tem muita coisa chata e muita coisa decente. Eu gosto pra caralho do Night Deron Totter, por exemplo. E é um que não tem nem perk, sacou? Eu sei, sim. Mas eu gosto de survival. A gente gosta de zombies com outra proposta. Tanto que você gosta de BO3, que é um lixo. Ah, tá, melhor zombie, simples assim. Parei com você, que é o melhor. Tá bom. Então fudeu, né? Vamos Fortnite. E... Claro.